Separa a garrafinha d'água e a roupa de malhar. Barra Nova vai ostentar mais um grande investimento. Agora, com recursos federais, vamos garantir mais uma obra. Dessa vez, a construção da Academia Popular, o novo cartão postal de Barra Nova, aqui, em frente ao posto de saúde. Saúde e bem-estar em primeiro lugar. Para envolver a Academia Popular, a Secretaria Municipal de Infraestrutura irá construir uma linda praça na frente do posto de saúde de Barra Nova. É mais saúde que pediram aqui para você que mora no povoado da Cavada. A saúde está reforçada. O novo posto de saúde será implantado aqui, na Cavada, que visa garantir mais saúde e qualidade de vida para a população da zona rural. E não para por aí! Além de Cavadas, o projeto Mais Barra para Você vai atender a comunidade de Canudos com um posto de saúde na região do Pau-Brasil. Estamos aqui em frente ao Ambulatório Municipal, uma das obras já realizadas nessa gestão. E muito mais ainda está por vir. Com o projeto Mais Barra, estaremos trazendo mais obras, mais desenvolvimento e mais qualidade de vida para a nossa comunidade. É a Secretaria Municipal de Saúde, junto com o nosso gestor, Alberdan Rocha, trazendo mais desenvolvimento para a nossa comunidade, trazendo mais obras que vão proporcionar uma melhor qualidade de vida para a nossa comunidade e para a saúde do nosso município.